Prazer. Eu acho que 96 anos, eu acho que 96. Bem-vindos a São Paulo. Permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados até que os avisos luminosos de azar cintos se apaguem. Agradecemos por voarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. 10 horas 35 minutos horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Ao desembarcarem, lembrem-se de levar todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 20 minutos. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar as bagagens despachadas somente no destino final. Os horários e portões dos voos estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um bom dia.